Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo, para sempre seja louvado. Seja muito bem-vindo, bem-vinda ao nosso encontro de oração desta quinta-feira. Começa agora mais uma edição do programa Pai Eterno para todo o Brasil. E nós agradecemos a sua audiência, nós agradecemos a possibilidade de fazermos comunhão com você, que está na sua casa, que está no seu trabalho, que nos acompanha pela internet ou pelo nosso aplicativo, Pai Eterno. Muito obrigado pela sua sintonia, muito obrigado pela sua audiência qualificada nesta manhã de quinta-feira. E nós começamos o nosso programa Pai Eterno rezando com Santo Afonso Maria de Ligório, que nos ajuda na reflexão para iniciarmos o programa de hoje. Ele nos diz: fazer a vontade de Deus é fazer o que Deus quer e querer o que Deus faz. Fazer a vontade de Deus é fazer o que Deus quer e querer o que Deus faz. Meu irmão, minha irmã, fazer a vontade de Deus é ser um sinal do amor do Pai Eterno nesse mundo. E por isso que nós agradecemos de coração a você, que é um sinal do amor do Pai Eterno para a sua família, para a sua comunidade, porque faz parte da nossa família de amor, a família dos filhos do Pai Eterno. Eu quero bendizer ao Pai Eterno pela sua vida, pela vida da sua família, você que evangeliza conosco, você que está firme nesta obra, nesta empreitada de evangelização. E o que mais nos alegra é sabermos que nós podemos contar com você. Nós podemos contar com as suas orações, com a sua fidelidade, com a sua sintonia. Você está sempre atento a todos os passos que essa obra tem dado. Essa família, a família dos filhos do Pai Eterno, unida, pode alcançar mais e mais pessoas. Nós podemos fazer muito mais do que já foi feito juntos. Por isso, você que ainda não faz parte da nossa família de amor, eu convido nesse momento a ligar para nós no 62-3506-9800 ou acessar o nosso portal paieterno.com ou também através do nosso aplicativo Pai Eterno. Você vai poder fazer parte da nossa família. Você vai poder escrever o seu nome na história do novo santuário, da nova casa do Pai. Você vai poder emprestar também o seu nome para que mais e mais pessoas rezem pelas suas intenções, porque você nos ajuda a mantermos os nossos meios de comunicação e também as nossas obras sociais. Por isso, faça o seu cadastro hoje. Colabore conosco. Que Deus abençoe você no seu bom intento de colaborar na evangelização. E você acompanha nessa edição do programa Pai Eterno o Evangelho do Dia, que nos exorta a fazermos ao próximo o que nós desejamos a nós mesmos, a consagração de cada devoto ao Pai Eterno e uma bênção muito especial aos associados da nossa família de amor, a família dos filhos do Pai Eterno. O tema do Santo Café de hoje é a virtude do fervor. E quem estará conosco é a Dona Judite, presidente e fundadora do Núcleo Social que leva o seu nome. No Santo do Dia, nós vamos conhecer São João José da Cruz, eremita e seguidor de São Francisco de Assis, que vivenciou a pobreza e a humildade. Você está sintonizado no programa Pai Eterno ao vivo para todo o Brasil, que está só começando. Vanessa, muito obrigado pela sua participação. Bom dia, um programa abençoado para nós. Bom dia, Padre Wellington. Bom dia para você que nos acompanha. E nós temos um convite especial para você nesta manhã. Participe conosco pelas nossas redes sociais, facebook.com/TVPaiEterno ou pelo nosso Instagram, @TVPaiEterno, tudo junto. Pode deixar o seu pedido de oração ou a sua dúvida. Lembrando que hoje o Santo Café é sobre o tema Virtude do Fervor. Queremos cristãos fervorosos conosco nesta manhã. É isso mesmo, e nós devemos sempre lembrar que as virtudes são esta graça que Deus nos concede a partir da constância da oração. Por isso, vamos começar o nosso programa buscando falar com Deus. Eu convido você a rezar comigo nesse instante e a apresentar suas intenções, seus pedidos e agradecimentos ao Divino Pai Eterno, para bem podermos iniciar o nosso programa. E nesse gesto, apresentando
todas as intenções que você tem nos enviado, tudo aquilo que tem chegado à nossa família de amor para rezar. Bendizer o Senhor pela sua bondade e pelo seu poder para conosco. Voltando o nosso olhar para a imagem da Santíssima Trindade que coroa Nossa Senhora, vamos juntos rezar entregando mais um dia, mais um programa nas mãos do nosso Deus. Pai eterno, dai-me neste dia a segurança do vosso amor e a certeza de que estás comigo. Preciso da tua assistência, do teu amor e da tua misericórdia. Tira de mim o medo, tira de mim a dúvida, esclarecendo meu espírito abatido com a luz que ilumina o teu divino Filho Jesus Cristo aqui na terra. Que eu escute a tua voz dentro de mim para que tome as melhores decisões neste dia. Não me deixes nem me abandones para que eu não caia em desespero e nem perca a fé nesta caminhada rumo à eternidade. Obrigado, Pai eterno. Amém. Vamos agora buscar fazer a vontade de Deus de um modo bem específico, olhando para a sua palavra, para o seu evangelho. O evangelho de hoje está no livro de Mateus, capítulo 7, versículos de 7 a 12. Evangelho de Mateus, capítulo 7, versículos de 7 a 12. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo, segundo Mateus. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, disse Jesus: Pedi e recebereis, buscai e achareis, batei e a porta vos será aberta, pois todo aquele que pede, recebe. Quem procura, acha, e ao que bate, abre-se a porta. Quem de vós dará uma pedra ao filho que lhe pedir pão? Ou lhe dará uma cobra se lhe pedir peixe? Ora, se vós que sois maus sabeis dar coisas boas a vossos filhos, quanto mais vosso Pai Celeste dará coisas boas aos que lhe pedirem. Portanto, fazei aos outros tudo aquilo que quereis que eles vos façam. Nisso se resumem a lei e os profetas. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. No evangelho de hoje, Jesus nos fala da necessidade e do poder da oração. Não podemos entender a vida cristã sem esta relação com Deus. E nesta relação, a oração ocupa o lugar central. Enquanto vivemos nesse mundo, os cristãos, nós nos encontramos num caminho de peregrinação. Mas a oração nos aproxima de Deus, nos abre as portas de seu imenso amor e nos antecipa as delícias do céu. Por isso, a vida cristã é uma contínua petição e uma busca. Peçam e lhe será dado, diz Jesus. Procurem e encontrarão. Batam e abrirão a porta para vocês. É o que Jesus nos fala, é o que Jesus nos exorta nesta quinta-feira. Ao mesmo tempo, a oração vai se transformando num remédio para o coração, que pode passar de um coração insensível, ou no nosso dizer cotidiano, num coração de pedra, para um coração sensível, para um coração de carne. Portanto, não podemos pedir na oração qualquer coisa. Esta realidade de pedir tem que ser realmente um bem, seja para nós, seja para o outro. Ninguém deseja um dano para si mesmo, por isso, não podemos querer o mal para os outros. E, principalmente, não podemos incluir o mal nas nossas orações como um pedido de realização da parte de Deus. Há quem se queixa de que Deus não pode ou não lhe escuta porque não vê os resultados imediatos da oração, ou porque pensa que Deus não lhe ama ou não é digno
de receber a graça que pede? Nesse caso, não nos fará mal recordar esse conselho de São Jerônimo. É verdade que Deus dá a quem pede. Quem busca, encontra. E a quem chama, lhe abrem. Se vê claramente que aquele que não recebeu, que não encontrou e nem lhe abriram, é porque não pediu bem, ou não buscou o bem, nem chamou bem a porta. Peçamos então, em primeiro lugar, a Deus que faça com que o nosso coração seja bom, como o coração de Cristo. Jesus, manso e humilde de coração, fazei o nosso coração semelhante ao vosso. E assim aprenderemos a pedir bem coisas boas para nós e para o nosso irmão. Que Deus seja bendito e louvado na sua palavra e que você coloque em prática os ensinamentos do Senhor. É momento de rezarmos com o Santo do Dia. Nesse dia 5 de março, dia de São João José da Cruz, eremita e seguidor de São Francisco de Assis, que vivenciou a pobreza e a humildade. O santo de hoje nasceu no século XVII e muito cedo descobriu seu chamado a uma consagração total. Pensou na vida sacerdotal, mas percebeu que muitos buscavam o sacerdócio somente para obter honras e dignidades. João José, aos 15 anos, optou pela vida religiosa, ingressando na Ordem dos Franciscanos Descalços, da Reforma de São Pedro de Alcântara, conhecidos pela austeridade das regras dessa comunidade. Comia pouco, só uma vez ao dia, dormia poucas horas e tinha o hábito de se levantar de madrugada para agradecer a Deus pelo novo dia. Tornou-se famoso entre o povo por sua humildade e foi venerado ainda em vida pela população por causa de sua extrema dedicação aos pobres e aos doentes. Recebendo a confiança de seus superiores, foi enviado para Piemonte, em Ávila, para começar um novo mosteiro e, de maneira braçal, iniciou a construção. Diversas pessoas ilustres do clero o procuravam para pedir-lhe conselhos. Também recorreram a ele São Francisco de Jerônimo e Santo Afonso Maria de Ligório. João José da Cruz morreu aos 80 anos, honrado por milagres antes e depois da morte. Foi canonizado em 26 de maio de 1839 por Gregório XVI. Vamos juntos rezar a oração e pedir a intercessão de São João José da Cruz. Ó São João José da Cruz, vós que edificastes com vossas próprias mãos, em uma obediência incontestável, dá-nos este grande dom de dizer sempre sim à vontade de Deus, mesmo em meio às nossas dificuldades. Que vivamos toda a nossa vida em conformidade aos desígnios de nosso Senhor, para que um dia possamos estar juntos num só único louvor. E quem nos criou unicamente para sermos santos? Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, na unidade do Espírito Santo. Amém. São João José da Cruz, rogai por nós. Momento de já interagirmos com você que deixou as suas intenções, sua participação em nossas redes sociais. Vanessa, vamos interagir com os filhos e filhas do Pai Eterno. E lembrando que você pode deixar seu pedido de oração nas nossas redes sociais, facebook.com/tvpaieterno e pelo nosso Instagram, @tvpaieterno, tudo junto. Nesse momento nós rezamos com a Marli Moura, ela que pede uma bênção muito especial porque fará uma perícia no INSS, ela que sofre com a fibromialgia. Nós clamamos agora em nome de Jesus todo o alívio dessas dores que você tem sentido, toda a cura, toda a restauração de Deus na sua vida. A Maria dos Anjos pede a bênção ao Padre Wellington, pede oração pela cirurgia, pelo resultado dos exames e também pela recuperação de toda a sua saúde. Restauração de Deus na sua vida, viu, minha irmã?
A Marta Machado agradece ao Pai Eterno por todas as bênçãos recebidas. E também rezando conosco está Ildete Brito, André Luiz, a Nilza Maria, Silene César e o José Oliveira da Silva. Nós agradecemos você que deixou sua mensagem durante esse período prévio, antes do programa entrar no ar, já nas nossas postagens, tanto no Facebook como no Instagram. E convidamos você que está acompanhando o nosso programa, que é ao vivo, para a sua participação, para registrarmos o seu contato conosco, a deixar sua mensagem através do nosso Instagram, @TVPaiEterno, ou através do nosso Facebook, facebook.com/TVPaiEterno. A TV Pai Eterno pode ser acompanhada aqui na tela da sua televisão, mas também existem outras formas de você, aí de casa, ter acesso à nossa programação. As redes sociais são uma delas. Quer saber como? Então fique ligado na reportagem do Wilker Oliveira. Aproximar os devotos do amor do Divino Pai Eterno. É com este objetivo que a TV das Bênçãos do Pai está presente também na internet. Ninguém discorda de que as redes sociais facilitam e muito a vida das pessoas hoje em dia, né? É difícil encontrar alguém que não tem uma rede social. O Reinaldo eu encontrei aqui andando pelo Santuário Basílica do Divino Pai Eterno desse jeito aí, ó, com o celular na mão. O que, que o senhor estava fazendo com o celular? Tava enviando mensagem aqui. Que tipo de coisa o senhor gosta de seguir no Facebook do senhor, gosta de ver no Facebook do senhor? Eu gosto de ver muitas mensagens assim, sobre religião. Eu sou muito devoto de Divino Pai Eterno e sempre assim eu curto as postagens aqui no Face aqui que o pessoal coloca. Entendi. Então o senhor já procurou aqui pelas postagens, pelo conteúdo do Divino Pai Eterno, mas eu estou vendo aqui que a TV Pai Eterno em si o senhor ainda não segue. Não tinha conhecimento aqui ainda, até agora. Ah, então o senhor não segue porque não conhecia, não sabia que tinha. Isso, não conhecia. Mas tem. Agora a gente vai mostrar aqui o seu Reinaldo seguindo agora, a partir de agora, o Facebook da TV Pai Eterno. Então, a partir de hoje, ele vai acompanhar de perto tudo que a gente coloca na internet, coloca pelo menos nessa rede social. Não tem jeito, o Instagram é uma das redes sociais preferidas dos brasileiros. O pessoal adora postar lá fotos, vídeos de momentos especiais, seguir algumas empresas, seguir redes sociais de amigos. O que, que você, Thiago, faz nas suas redes sociais? WhatsApp, Facebook, Instagram. E o que, que você gosta de ver no seu Instagram? Vejo tudo. Divino Pai Eterno, gosto de ver, mas eu ainda não sigo Divino Pai Eterno. Não segue por quê? Eu não tinha conhecimento ainda de TV Pai Eterno. Não sabia que existia essa rede social? Tô sabendo agora. Entendi. Agora eu te contei que existe. Você já tá com ela aberta aí no seu celular. Quero saber, vai seguir? Vou seguir. Você deu já passou aí mais ou menos, viu mais ou menos o que é postado. Já vi. O que você tá achando das postagens? É muito boa. Tem algumas coisas que são, pelo que eu vi aqui ao vivo, tem postagem, tem interagir com a rede social também. Uma das partes mais interessantes das redes sociais, do Instagram também, é que os telespectadores, no caso da TV Pai Eterno, os telespectadores podem interagir de forma direta com os apresentadores, com todo mundo que trabalha na TV Pai Eterno, dar sugestões, interagir, pedir oração. Isso é bacana. É bacana demais. Você acha que isso ajuda a aproximar você, que mora lá em Minas Gerais, da TV Pai Eterno, que está aqui em Goiás? Ajuda, você fica mais perto das notícias que estão acontecendo aqui, atualizadas. Você que vem dessa distância, então ajuda ter essas informações aí na palma da sua mão. Ajuda muito. Então vai continuar seguindo, sempre vai acompanhar tudo, vai curtir agora pra gente. Vou curtir e vou continuar seguindo. Então vamos ver você curtir aí agora. Ele vai mostrar pra gente, ele curtindo, olha lá, ó. Pronto, a partir de agora ele já faz parte da nossa família, também pela internet, também pelo Instagram. Tá feliz? Oh. Os filhos do Pai Eterno que gostam de assistir a TV das Bênçãos do Pai podem acompanhar todo o conteúdo pelas redes sociais, portal e aplicativo. Além do celular, como o Reinaldo e o Thiago, é possível fazer o acesso pelo tablet e computador também. É o que nós chamamos de multiplataforma. A TV Pai Eterno está presente em todas as redes sociais. E se você é devoto, mas ainda não sabe como fazer para acompanhar a gente nas redes sociais,
Pode ficar tranquilo que eu vou te explicar agora. No Instagram é bem fácil. A primeira coisa que você precisa fazer é acessar o aplicativo aqui no seu celular. Depois, você vai clicar nessa lupinha aqui no canto da tela e vai escrever TV Pai Eterno. Aí, na sequência, vai aparecer aqui vários perfis. O primeiro é o da TV Pai Eterno, que você não tem como confundir, tem a logo da TV Pai Eterno que você já conhece, né? Você vai clicar em cima dele, ele vai te direcionar direto para o nosso perfil. Lá dentro, você vai prestar atenção se o botão seguir está azulzinho aqui, tá vendo? Se ele estiver, é porque você ainda não segue a nossa rede social Instagram. Você vai clicar em cima dele e pronto. Você já vai começar a acompanhar todas as nossas notícias, as nossas informações, tudo que acontece aqui na TV Pai Eterno, você vai acompanhar agora pelo Instagram. Já no Facebook também não tem nenhuma dificuldade. Basta digitar www.facebook.com/TV Pai Eterno ou simplesmente pesquisar TV Pai Eterno e você vai encontrar todo o nosso conteúdo lá. Tem fotos, vídeos e espaço para os comentários dos devotos telespectadores. Outro lugar onde a TV Pai Eterno está presente é o Twitter. É só procurar por @TVPaiEterno que você vai achar. Ah, e tem ainda o nosso portal, é o paieterno.com. Lá você acompanha as notícias, receitas, assiste aos programas, acende a vela da fé e interage com a gente. E sem esquecer, é claro, do nosso aplicativo. Para baixar é bem fácil. É só entrar na sua loja virtual e procurar por Pai Eterno. Nele você pode ouvir o CD Orante, assistir a TV, participar das novenas, deixar as suas intenções e muito mais. A TV Pai Eterno também conta com o serviço de audiodescrição, que narra a programação para os telespectadores com perda moderada ou severa da visão. Todos esses recursos estão disponíveis e ao alcance das mãos dos devotos. Por isso, não existe desculpa para você não se informar, sorrir e rezar com a gente. Então tá aí, dado o recado para você que tem acesso às redes sociais, você que está no mundo digital, celular, tablet, computador, vai lá, acessa as suas redes sociais e curte as páginas da TV Pai Eterno no Instagram, no Facebook, interagindo conosco durante os programas ao vivo, deixando sua participação para ser registrada aqui no nosso programa. Na volta do intervalo, nós teremos o quadro esperado do nosso programa, o Santo Café. Hoje, vamos falar sobre a virtude do fervor. A nossa entrevistada já está aqui no estúdio, Dona Judite, presidente e fundadora do Núcleo Social, que leva o seu nome. Daqui a pouquinho a gente vai falar mais com a Dona Judite sobre essa virtude dada pelo Espírito Santo. Na volta do intervalo, eu espero por você. No portal Pai Eterno, você tem acesso ao conteúdo oficial do Santuário Basílica de Trindade. Confira notícias sobre a devoção ao Divino Pai Eterno, acenda uma vela da fé e muito mais. Acesse paieterno.com e faça parte desta família de amor. Estamos de volta com o programa Pai Eterno, aqui na TV das Bênçãos do Pai, agradecendo sua audiência, a possibilidade de entrarmos na sua casa, de formarmos comunidade com você aí no seu trabalho ou através das redes sociais por onde você nos acompanha. Hoje nós temos a oportunidade, nesse programa, de falarmos de uma virtude muito importante, a virtude do fervor. E esse é o tema do nosso Santo Café dessa quinta-feira. Deixa eu servir também aqui para mim. Ah, Vanessa, você ainda não recebeu o seu café, né? Eu estou observando aqui. A Vanessa ainda não... Gente, por favor, leva lá o café da Vanessa. É, padre, vai... vocês vão trazer, certeza. Não, eu vai sei chegar, que vai chegar o café. Vai, agora vai, você vai ver. Quer ver? Não, padre. Olha que beleza. Agora, uma alegria aqui recebermos
para falar no Santo Café de hoje sobre a virtude do fervor, a nossa querida Dona Judite. Dona Judite, bem-vinda, que alegria. Essa. Obrigada, amiga. Viu? Obrigada por esse convite, que eu esperava do Pai Eterno, né? É isso mesmo. Mas não sabia o dia nem a hora, então chegou. Tá certo. Hora de alegria, de tomar um café e também de falar do amor de Deus, das bênçãos do Senhor que Ele tem revelado. Amém. Dona Judite, a senhora tem uma experiência bonita com um grupo de oração lá na paróquia São Paulo Apóstolo, no setor oeste, em Goiânia. A gente vai falar um pouco disso, mas antes eu quero convidar a senhora e quem está em casa para acompanhar um VT. O poder da oração é transformador na vida daqueles que acreditam. E com esse intuito que um grupo que a Dona Judite participa e fundou se reúne todas as semanas em uma igreja de Goiânia. Vamos acompanhar na reportagem. A oração é o combustível da vida do cristão. É por meio dela que conversamos com o Pai Eterno. E quando rezamos com fé, temos a certeza de que Deus nos ouve. Seu Antônio não tem dúvidas disso, por isso faz da oração um dos pilares que dão sustentação para a sua vida. É um bem interior, é uma paz tão grande, você pode chegar de qualquer maneira aqui. Quando você entra aqui, quando você permanece aqui, acaba medo, acaba preocupação. Se um filho está doente, a paz toma conta, mas não vai dar tudo certo. Só por estar aqui. É impressionante como isso muda a gente. Depois de sentir um forte chamado, Dona Judite decidiu entregar a própria vida a Deus. E com fé, hoje ela ajuda muita gente a se aproximar do Pai. Aos 81 anos, Dona Judite vive para seguir a missão de evangelizar por meio da oração. São 35 anos como missionária da Renovação Carismática Católica. Ela coordena os grupos de oração A Caminho de Jesus e Kairós, que levam a palavra e o amor de Jesus Cristo aos fiéis. E durante todos esses anos, ela conseguiu transformar a vida de muita gente. Uma delas é a Dona Terezinha, que depois de passar por momentos difíceis na vida, encontrou conforto junto a este grupo de oração. Eu tive uma depressão muito forte, um pânico. Nem sei falar se foi uma depressão, mas foi um pânico. E ela tem me acompanhado e Deus tem me dado a graça de permanecer firme, né, na fé, na esperança, na confiança em Deus. E também tive a perda do meu esposo, né? Depois de 3 anos eu também perdi meu filho, com 26 anos. E foi assim, o sustentáculo da minha vida foi o grupo de oração. E acompanhar, a Dona Judite me acompanhando, né? Esse tempo todo a gente foi acompanhada por ela. A Ângela é outro testemunho de graça. Há cerca de 10 anos ela se viu apavorada quando descobriu que a filha sofria de uma doença autoimune rara. Mas depois de conhecer Dona Judite, percebeu que nada daquilo era mais forte do que o amor de Deus. Ela fez uma oração, ela colocou a mão na minha menina, que chama Letícia. E a Letícia recebeu uma graça, tenho certeza, porque ela falou para mim, ela estendeu a mão, falou que minha filha estava na mão de Nossa Senhora e que eu podia confiar, que Deus ia realizar a obra e que a Letícia ia ficar curada. E eu saí de lá com o coração muito em paz. E graças a Deus, assim, a Letícia começou tomava medicamentos bem fortes, corticoides, imunossupressores, e assim, nunca a medicação aumentou. Sempre a medicação foi diminuindo. Cada mês, a médica ficava muito espantada, porque a medicação só diminuía. E com 2 anos, né, de tratamento, a Letícia ficou totalmente curada. É com simplicidade e muito carinho que Dona Judite fala sobre o poder da oração. E é essa linguagem fácil e sincera que atrai todas essas pessoas. Cada uma tem a sua própria história, mas em comum existe o respeito e o carinho por essa mulher de fé. A minha fé nasceu dentro do grupo de oração e graças a Deus eu persevero e a minha família tem perseverado comigo e eu pretendo ficar até o fim. Até quando Deus me chamar, é aqui que eu quero ficar, porque não existe lugar melhor. Eu vejo a Dona Judite aqui com a filha, né, a importância que ela faz na vida de todas essas famílias, de tantas famílias que foram restauradas, de tantas famílias que foram curadas, que receberam tanta graça. Então, é o poder de Deus, né, usando pessoas tão maravilhosas, né, como a Dona Judite. O testemunho dela, a paciência, a disponibilidade dela, eu nunca vi em ninguém.
com essa simplicidade dela. E ela não quer nada em troca. Ela só quer ver a gente todo e ver a gente aqui. A vida dela é disposta somente a Deus. Não tem hora, não tem dia. Ela está sempre à disposição para servir a Deus, pelo próximo, né? Pelos mais necessitados. É isso aí, que história de vida muito bonita, que edifica também tantas pessoas que têm a possibilidade de conhecer, de ter o contato com a Dona Judite. Agora, Dona Judite, eu queria que a senhora começasse dizendo da sua experiência com o fervor de Deus. Como é que a senhora fez essa experiência na sua vida dessa realidade do fervor? Nós vimos ali o grupo de oração, A senhora tem outras atividades. Fala pra gente um pouco dessa vivência do fervor de Deus. Uai, eu comecei a buscar na igreja. Eu não conhecia verdadeiramente Jesus, né? Muito menos a igreja em si. Na Eucaristia, na Santa Missa. E eu comecei por muito sofrimento, muita prova que eu passava, dificuldade, até financeiro, tudo. E eu comecei a buscar. Entrei no grupo da Renovação Carismática. E lá que eu fui conhecendo, que eu li a Palavra de Deus, né? Eu aprendi que a Palavra de Deus edificava a gente na rocha. E eu comecei a estudar a Palavra, não ler, mas estudar mesmo. E aprender a conhecer Jesus, que era um grande amor. E também o Pai Eterno, né? Apaixonado por Ele desde criança, que nunca deixei de ser romeira dEle, não vou deixar nunca. Eu sei que ele também não vai me deixar. E esse dia até falei uma coisa. Falei que você... Falei assim, eu sou redentorista, eu sou... Redentorista de coração. É, redentorista de coração. E é a minha comunidade redentorista. Falei sem perceber. E eu falei, gente, mas se eu souber disso, pode cortar eu. Não, que isso. E aí, é esse amor ao Pai Eterno. Amor à Palavra de Deus, à Santa Eucaristia, à Santa Missa, é que foi me levando a conhecer o amor do Pai, o amor do Filho e do Espírito Santo. E a conhecer também e participar de uma comunidade. Porque a gente participando da comunidade, a gente cresce na dificuldade dele e a gente vê que o afago da gente vai aliviando. Agora, Dona Judite, as pessoas, elas às vezes têm, num momento da vida, um arrefecimento, né? Um enfraquecimento da vida de oração. Às vezes, passando por dificuldades, por momentos de provação, elas vão quase que esmorecendo na vida de oração. E aí, o fervor vai desaparecendo da vida. Como é que a gente pode alimentar esse fervor na vida das pessoas? Como é que a senhora tem orientado essas pessoas que estão lá no grupo de oração para a vivência das virtudes? É violentar nossa dificuldade. É deixar de ter preguiça, rezar com preguiça ou sem preguiça. Enfrentar isso com muito, saber que Deus é maior e que é a gente mesmo, reorando e pedindo. Nós não podemos deixar que os nossos problemas, nossa dificuldade rompa as cadeias da nossa oração e da nossa vida na igreja e na comunidade. A gente tem que ser forte. E a fortaleza vem do Espírito Santo. É Ele que nos fortifica. Buscar constantemente, invocar o Espírito Santo na vida da gente, para a gente crescer na força e na coragem de enfrentar a dificuldade sem emudecer. Então, a experiência, ela tem que vir com disciplina, né? Disciplina. Eu vou fazer, eu vou orar e nada vai impedir. E quanto tempo a senhora faz essa experiência com esse grupo de oração na Renovação Carismática Católica? Quanto tempo faz? Tem mais ou menos... Eu estava com 35 anos de idade quando comecei. Eu estou com 82. Olha só. E às vezes não vem aquela situação de pensar em deixar tudo, pensar que não vale a pena. Como é que a senhora lida com isso? Olha, para dizer a verdade, assim, para a glória de Deus, nunca pensei em deixar. Mesmo? Nunca. Nunca pensei em desistir.
com o maior problema que eu enfrentei, com dificuldade e tudo, nunca pensei em desistir. Sempre eu penso que eu tenho que ir em frente. E aí eu vejo a senhora sempre com a palavra. É, a palavra me segura. É ela que me anima. Quando eu estou desanimada, eu abro a palavra e falo, não, senhor, me ajuda aqui. Ele me dá uma palavra de ânimo. E eu me levanto a minha cabeça e sigo os passos. E como é que a senhora faz os seus atendimentos de oração? A senhora reza pelas pessoas? A senhora intercede pelas pessoas? Eu rezo pela pessoa, intercedo pela pessoa. Mas eu gosto mais de orar pela pessoa. Ah, sim. Porque um dia eu encontrei na palavra que Jesus falando, põe a mão no irmão para libertar e curar. Eu tomei posse dessa palavra. Eu coloco a mão no irmão para orar, sabendo que é Jesus que vai curar e libertar a pessoa. Que bonito isso. E a palavra garante isso. Ela garante. Pessoas, e as pessoas que nós vimos ali, na sua grande maioria, trazem um testemunho, porque o testemunho volta, né? Isso, pra gente. Volta. A senhora tem essas histórias, guarda isso no coração e guardo, compreende que é Deus. E decidida. Enquanto vida tiver, eu quero servir. É. E como é que acontece essa dinâmica do serviço? É, a senhora tem lá o grupo de oração, né, o Kairós, mas também tem uma dinâmica social. Fala pra gente como é que nasceu o núcleo social Dona Judite. A gente começou a orar na igreja, né? E eu falei, vamos para toda segunda-feira de manhã, que é um horário meio, segunda-feira de manhã, começou na minha casa. Começou mais ou menos com umas 10 pessoas e saímos para ir para a igreja com 700 pessoas. 700. Vamos para a igreja, ficamos mais ou menos 10 anos, esse número de pessoas. Depois, comecei, nunca na minha casa, virou grupo também. Aí a Liliana é aquele grupo de quarta-feira, que ela toma conta. Eu falei, Liliana, vamos levar para a igreja, você, você arroja em Deus, viu? Toma posição, segura aí, seja forte, e você vai tomar conta desse grupo. Liliana vai vir aqui no programa um dia. Vai, a glória de Deus ela vem. E aí, então, perseverança. Nunca deixamos de ir, nenhum dia. Pois é, aí lá no núcleo a senhora ajuda pessoas necessitadas, tem, ou seja, a oração tem consequência. Tem um fruto. Tem um fruto. Ele dá fruto. E aí lá comecei um trabalho social, que é lá na Nova Cidade. Nova Cidade, né? Comecei lá sem nada, sem mais semente, por um casal que estava com 4 filhos debaixo de uma árvore. Comecei por ele. Levei para lá, compramos um lotezinho lá, fiz um barracão de folha para ele. Naquele tempo não tinha nada na Nova Cidade. Hoje, o núcleo social já construiu quantas casas? 35. Ali? Quantas? 35 casas. 35. É. É os frutos da oração, e eu acho que isso é o que é de importante a gente ver como o fervor do fiel pode, de fato, manifestar esse testemunho. Dona Judite, eu quero agradecer, né, a oportunidade de poder falar com a senhora. É uma pena que o nosso Santo Café já venha caminhando para o seu final, porque nosso tempo é pouco. Mas eu prometo que a senhora vai voltar aqui no nosso programa. Se for a vontade do Senhor. E vai já falar. Já está marcado desde hoje. Amém. Ele que marca. Isso mesmo. Obrigado, viu, Dona Judite? É, padre, não tem palavra humana para agradecer esse momento. Porque é uma alegria. É. Muito grande estar aqui, ainda mais no Pai Eterno. Eu sou apaixonado por ele. Sei que ele também apaixonou por mim. Amém. E aí, eu quero agradecer a todo mundo que está aqui presente também, né? Que todo mundo aqui também está envolvido nessa obra. Nessa, né, obra. E agradeço o senhor muito, muito de coração. O senhor está no coração da gente. Amém. Né? E que Deus vai dar a recompensa. Melhor, né? Melhor que for para esse programa continuar com muito mais fervor, com muita mais alegria, porque o Espírito Santo é derramado em nossos corações, né? Pelo amor do Pai Eterno que intercedeu por nós. Amém. Muito obrigado, Dona Judite. Amém. Fica com Deus. Amém. Com Deus também. Nós vamos para um rápido intervalo. Na volta, a gente tem mais bênção, consagração aqui no programa Pai Eterno.
No portal Pai Eterno, você tem acesso ao conteúdo oficial do Santuário Basílica de Trindade. Confira notícias sobre a devoção ao Divino Pai Eterno, acenda uma vela da fé e muito mais. Acesse paieterno.com e faça parte desta família de amor. Que bênção de nós podermos ouvir a Dona Judite através do seu testemunho. E a gente sente, com as palavras simples, com o seu jeito muito humilde de se expressar, a realidade dessa virtude do fervor. Ou seja, uma mulher que não esmorece na oração. E Vanessa, a gente aprende também a manifestar a Deus que o nosso desejo de sermos fervorosos, fervorosas, assim como a Dona Judite o é, venha através da nossa constância, como ela disse, rezar com preguiça ou sem preguiça, mas sempre rezar. É isso mesmo, padre, é com esse fervor, com a virtude do fervor que nós queremos agora rezar por você, que deixou o seu pedido de oração nas nossas redes sociais. A Edith Azevedo pede oração por ela, por toda a família e pelas famílias do mundo inteiro. A Maria Batista pede proteção para todos os seus familiares. A Célia dos Santos, que é de Jaraguá do Sul, pede a bênção do Padre Wellington, pede também saúde, saúde para os familiares e diz que é uma associada da AFIP. Todos do sítio São Luís rezando conosco, agradecendo por mais um dia de vida e clamando saúde e paz. Tá certo, e nós agradecemos a todos os que estão deixando sua mensagem, o seu pedido de oração, e nesse momento nós queremos apresentar ao Divino Pai Eterno a vida de todos os nossos associados e associadas. Você que respondeu à carta do Padre Robson, que foi enviada para sua casa, você que anotou as suas intenções, você que nos enviou as motivações pelas quais você deseja que nós aqui da associação, que as irmãs carmelitas rezem lá no Mosteiro de Trindade, que as monjas beneditinas também rezem no Mosteiro de Goiânia, nós estamos apresentando agora o seu pedido de oração, seu agradecimento, você, filho, filha amada do Pai Eterno, que está ligadinha conosco nesse momento de oração. Eu quero rezar de um modo muito especial por cada devoto, devota, que enviou para nós o seu pedido de oração. Vamos agora manifestar no coração de Deus, porque Ele conhece todas as coisas, Ele sabe do que nós necessitamos muito antes que venhamos a pedir. Vamos agora então pedir a bênção para cada associado, associada. Ó Divino Pai Eterno, nós os adoramos porque sois a fonte da vida, a fonte do amor e da felicidade. Nós vos agradecemos por todos os dons concedidos, a cada um em particular, e pela família que é sinal de vossa presença amorosa. Agradecemos por sua misericórdia e bondade infinitas. Amado Pai, obrigado porque nos dispensais tudo o que necessitamos para viver. Queremos vos entregar tudo o que somos e temos, porque nos amais infinitamente. Também nos ensinais a partilhar o que temos com os irmãos e com as obras de evangelização. Por isso, agradecemos pela vida de cada associado da Associação Filhos do Pai Eterno e pedimos a vossa bênção e proteção a cada um que faz parte dessa família de amor. Concedei que, por vossa generosidade, alcancemos muitas famílias e evangelizemos cada vez mais pessoas, que todos nós juntos possamos ajudar a transformar vidas e exercer a caridade. Amém. Momento também de recebermos na preparação da consagração, a Vanessa, para poder apresentar mais intenções para esse momento de oração. É isso mesmo, padre. Nós queremos apresentar alguns devotos. A Edna, que pede oração por ela e pelos familiares. Eneucina, que pede pela sua saúde, que ela possa restaurar, restabelecer a sua saúde. E a Leopoldina, que pede muita saúde para todos os netos. Todas as intenções estarão aqui, aos pés do Pai Eterno. Vamos agora então, voltando o nosso olhar para a imagem da Santíssima Trindade, rezarmos juntos a nossa consagração de vida ao Divino Pai Eterno. Divino Pai Eterno, aqui estamos para prestar-vos a nossa homenagem. Nós cremos em vós, Pai Eterno, nosso Pai e nosso Criador. Confiamos em vossa bondade e poder.
queremos amar-vos sempre, cumprindo os vossos mandamentos e servindo ao vosso Filho Jesus na pessoa de nossos irmãos. Nós vos damos graças pelo vosso amor e pela vossa ternura. Vós nos atraís ao vosso santuário e nos acolheis de braços abertos. Vós nos guiais com os ensinamentos do vosso Filho, nosso Senhor, e nos dais sempre o vosso perdão. Divino Pai Eterno, queremos consagrar a vós nossas famílias, para que vivam em paz e harmonia. Nossas casas, para que sejam iluminadas pela vossa presença. Nossas alegrias, para que sejam santificadas pelo vosso amor. Nossas preocupações, para que sejam acolhidas em vossa bondade. Nossas doenças, para que sejam remediadas com a vossa misericórdia. Nossos trabalhos, para que sejam fecundos com a vossa bênção. Divino Pai Eterno, recebei a homenagem da nossa fé, fortalecei a nossa esperança e renovai o nosso amor. Dai-nos o dom da paz e da fidelidade à vossa Igreja, pela intercessão de Nossa Senhora, Mãe do vosso querido Filho. Dai-nos a perseverança na fé e a graça da salvação eterna. Amém. Vanessa, muito obrigado pela sua participação no programa. Deus te abençoe. Amém. Eu que agradeço poder estar com vocês, que o Pai Eterno conduza o seu caminho. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Por intercessão de Nossa Senhora, Mãe do Perpétuo Socorro, desça sobre vós e vossas famílias a alegria, a saúde, a paz. A bênção do Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Que Deus te abençoe, que os anjos te protejam e até que nós nos venhamos a nos encontrar de novo aqui na programação da TV Pai Eterno, que uma chuva serena de graça venha sobre a sua casa, venha sobre a sua família. Até o nosso próximo programa. Amanhã tem programa Pai Eterno. Tem sim. Eu espero você aqui na TV das Bênçãos do Pai.